coisa que agora a gente também tem que retornar é tirar aqui a fotografia. Um tema também que aplicamos na Associação Nacional, com algum carinho, a passar nesse jovem adepto português que tem a camisola, número 7, que ligou o Ronaldo, que é o Ronaldo, que é o Ronaldo, que é o camisola, que está um pouco impressionado, mas o jovem adepto. Que agora temos também, temos que retornar a tirar aqui uma fotografia com aquele adepto também, que é capitão da Seleção Nacional, com algum carinho a passar nesse jovem adepto português que tem a camisola, número 7, que ligou o Cristiano Ronaldo, que ficou desculpado, que é uma camisola, está um pouco impressionado, mas o jovem adepto.